Oi, amados, graça e paz, bom dia para você que está assistindo a live, bom dia para você que orou comigo, bom dia para você que fez a obra de Deus. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera minha alma, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte. Nenhum mal temeria, porque tu estás comigo, e a tua vara e teu cajado me consolam. Bom dia para você que está aí do outro lado para orar comigo. Bom dia, Gislaine. Bom dia para quem mais já está chegando. Louvemos a Deus por essa madrugada, por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. E eu quero aqui mandar o meu carinho para Débora Hanna. Também quero mandar o meu carinho para você que está aí do outro lado da telinha para orar comigo. Como é bom estarmos juntos. Formamos aqui uma família que nasceu para vencer. Uma família que Deus escolheu para nos dar as bênçãos dos céus. Bom dia para Lourdes Cardoso. Glória a Deus, que Deus abençoe todos nós. Que Deus abra, nesse momento, as comportas dos céus e derrama sobre nós as copiosas bênçãos e que esse dia seja de muita paz, realizações, dia de milagres, dia de bênção, dia da glória do Senhor se estender e chegar até onde nós estamos. Muito obrigado, Jesus, por essa oportunidade. Muito obrigado, Senhor, por ter nos dado o privilégio, a honra de estar aqui na tua presença. É muito bom o Senhor estar no centro de nossas vidas. É muito bom o Senhor estender as tuas potentes e abençoadoras mãos sobre nós. Bom dia para todos vocês que já estão conectados. Bom dia para você que vai conectar. Bom dia para você que vai orar comigo. Bom dia na graça e paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Como todas as madrugadas eu digo, toda honra, glória, louvor e adoração seja entregue ao nosso poderoso e eterno Deus. Olha aqui quem chegou. Bom dia, meu filhão desaparecido. Beijo nessa cara gorda sua aí. Bom dia, Marcos Gobi. Bom dia, Silmara. E bom dia, Duda. Glória a Deus. Que Deus nos dê um dia de muita paz, um dia de muitas realizações. Que as bênçãos dos céus sejam derramadas nesse instante sobre cada um de nós. Deixa eu aproveitar aqui, enquanto os irmãos estão chegando. Glória a Deus. Estava com saudade, Marco, desse beijo na cara bolachuda, viu? Glória a Deus. E preocupado também. O que será que eu fiz? Será que eu disse alguma coisa que desagradou o Marcos? Será que eu ofendi a pessoa dele? Será que eu falei alguma coisa que não condiz com a palavra de Deus? Mas Deus é fiel e maravilhoso, o Marcos está aí. Acredito que não aconteceu nada, né? Foi algumas dificuldades que ele teve de conectar. Bom, nós vamos orar para Erivânia, para o Ayrton, para Alice, para Aisla, para Janailson, para Daiane, para Marli, para o Antônio Bento Júnior, para o Alexander, para o Antônio Brito, para Cauã, para o Alain, para Marlene, para o Abraão Antônio, para a Conceição Aparecida, para o Tiago e para a Débora, para o James, para o Alex,
para a Élica, para o Nelson, para a Stephanie. Nós vamos orar para o Gustavo, para a Raíssa. Nós vamos orar para a Natália, para a Daiane, para a Giovana, para a Nayara. Vamos orar para a Isabela. Também vamos orar para a Joélia. Cadê a Baianinha? Já está aí conectada? Vamos orar para o Joaquim Ursino, para a Dália, para a Vanessa, para o Danilo. Vamos orar para a Zefinha, para o Antônio de Águeda, para a Yasmin, para a do Carmo, para a Marli. Vamos orar para o pastor Douglas. Vamos orar para o Dionísio Benante. Vamos orar para a Cris Mendes, que está desaparecida também da live. Vamos orar para o pastor Diolindo, para Maria Raimunda, para o Pedro Eduardo, para Maria Aparecida. Vamos orar para o Marcos, para o Antônio, para Maria Helena. Gente, Maria Helena congregou com a gente, é uma irmã que a gente gosta e ama muito, mãe da Lindalci. Ela está internada com um problema sério eu não sei que doença não. Água na barriga. Eu já tirava 30 litros de água da barriga dela. E ela ainda continua internada. Me parece que está com problema no rins. Está com problema em outros órgãos. E a gente precisa orar por ela. Só o milagre de Deus na vida da nossa irmã Maria Helena para resolver a situação. Vamos orar para a Vaida e para o Isaac. Ô, irmã José Vilma, bom dia, querida. Como é que o Isaac está? Você tem notícia dele? Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Deixa eu abrir aqui a Bíblia para nós lermos um versículo, para nós meditarmos, porque Deus é tão maravilhoso que Ele nos faz cada bênção, cada dia uma bênção cai sobre nós, né? Salmo de número 25. A ti, Senhor, levanto a minha alma. Deus meu, em ti confio, não se deixe confundido, nem que os meus inimigos triunfem sobre mim. Na verdade, não serão confundidos os que esperam em ti. Confundidos serão os que transgridem sem causa. Senhor, ao levantar as nossas mãos, ouça dos céus, responda, porque nós estamos aqui confiante que o Senhor está do nosso lado, confiante que somos vitoriosos, que as bênçãos sobre nós, com certeza, é maravilhosa. E que o Senhor possa nos dar a graça e a paz que nós tanto precisamos. Cadê? Quem mais que está faltando aqui na madrugada com Deus? Deixa eu dar aqui uma revisão aqui de quem já está conectando. A Gislaine está conectada, a Débora Hanna, o Marcos Gobi. Quem mais? A Carol Melo. Oi, Carol, bom dia, Rebequinha. A José Vilma, Edilene Campelo, bom dia Edilene, bom dia para o David, bom dia para as crianças. A Cristina, a minha cunhada lá de São Paulo, ô Glória, que Deus te abençoe, Cristina, que esse dia seja de muita paz para você, para o Overlando, para o Ives, muita paz aí no seu coração, que Deus abençoe toda a nossa família aí de São Paulo. E aonde estiver a nossa família, que sejam abençoados em nome de Jesus. Quem mais que está aqui? O Alan Carlos. Bom dia, Alan. Que Deus te abençoe, te proteja. Que Deus estenda potentes e poderosas mãos sobre tua vida. E que você esteja na graça de Deus. Não perca a tua fé. O Senhor é bom. E vai dar a vitória para nós em nome de Jesus. Glória a Deus. Que Deus abençoe a todos. Para a honra e glória do poderoso santo nome do Senhor nosso Deus.
Louvado seja o nome do Senhor. Obrigado, Jesus, por mais um dia de bênção. Deixa eu ajeitar aqui. Glória a Deus. Oi, Dagmar. Bom dia, minha linda. Como é que o Douglas está, hein, minha linda? Que Deus abençoe. A Dagmar, para nós, é mais que uma filha. A gente ama essa menina. Conhecemos ela ainda na adolescência. Era uma bênção de Deus na obra de Deus. Ô, menina que trabalhava. E ela conseguia levar as crianças para a igreja. E ia muitas crianças para a igreja. Dagmar, o seu trabalho com certeza não foi em vão no Senhor. Acredito eu que muitas daquelas crianças, a semente foi plantada e germinou com certeza. E hoje estão na presença de Deus. Deixa eu dar aqui um testemunho. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. A Dagmar disse que o pastor Douglas já está em casa, graças a Deus está bem. Deixa eu dar aqui um testemunho. Quando eu morava lá na rua José Caserta, 28, em frente à Avenida Prestes Maia, a gente dirigia culto na nossa casa nas quartas-feiras. Então nós colocávamos uma caixa de som. O meu saudoso filho, pastor Anderson, tocava o violão. A gente cantava louvores e pregava a palavra de Deus. Toda quarta-feira nós tínhamos culto na nossa casa. Culto residencial, culto da família. E às vezes os vizinhos iam participar. E a gente fazia ali a obra de Deus toda quarta-feira. Depois a igreja colocou um trabalho na quarta-feira. E a gente precisava participar do trabalho da igreja. Paramos o culto da quarta-feira para trabalhar no dia do culto da quarta-feira na igreja. Deixa eu dar um intervalinho aqui para me dar o bom dia para Ivanilde. Ivanilde, cadê o Marcos e a Heloísa? Então, queridos, quando foi um dia, já tinha passado mais de anos que a gente não dirigia culto, era bem assim na rua, nascia uma rua na frente da minha casa. Nascia não, nasce até hoje, né? E que a rua está lá e a casa está lá também. Então, descia, saí bem na Lagoa do Miguelão, conhecida Lagoa do Miguelão, ali numa Amizade. E um dia tinha uma família lá que estava com problema de saúde, me chamou. A filha foi lá em casa e falou: olha, meu pai falou, senhor pastor, não pode ir lá orar por nós lá em casa, que nós estamos com problema e tal. Aí eu falei, claro que posso. Aí eu fui, orei por aquela família, preguei a palavra de Deus. Voltando, deixa eu dar aqui um bom dia para o pastor Osório Dócio. Oi, pastor. Ai, meu Deus, Jurandir perdeu a mãe. Vamos orar, querido, para Deus confortar o coração dele e de toda a família. Que pena, hein? Heloísa, bom dia, minha linda. Glória a Deus. Então, concluindo aqui. Aí eu fui lá, orei por aquela pessoa, por aquela família, né? O dono da casa, ele tinha um apelido de Brasinha. Eu esqueci aqui o nome dele agora, no momento. E a gente conhecia ele, o filho, as filhas. E a gente foi lá orar, atender a esse pedido. Quando eu saí da casa, que eu vinha voltando, tinha um senhor sentado na calçada, com uma cadeira na calçada, e estava ali a sua esposa, a filho, o genro, a família dele sentado ali. Aí quando eu ia passando, ele pegou e falou assim: ô, pastor, tudo bem? Falei, tudo bem, graças a Deus. E o senhor aí, como é que está a família? Ele falou, não, está tudo bem. Pastor, por que é que vocês não estão fazendo mais a missa lá na sua casa? Falei, missa? É a missa da quarta-feira lá que vocês faziam todo dia. Falei, ah, sim, não era missa não, é culto. A gente já estava cultuando a Deus. Ele pegou, falei, então,
Por que que parou? Eu falei assim, mas aí eu expliquei para ele que tinha acontecido. Ele falou, ai, que pena, porque toda quarta-feira eu e a minha família sentava aqui na frente, como nós estamos sentados, para ouvir vocês cantar e pregar a palavra de Deus. Por que que eu estou dizendo isso aqui? Às vezes você está fazendo uma coisa que você nem imagine a repercussão que está acontecendo. Às vezes possa ser que você está tocando um louvor na sua casa, num aparelho de som, em qualquer lugar que seja, e os vizinhos estão ouvindo. E a palavra de Deus está sendo pregada, você nem imagine que está acontecendo. Para nós ali, o culto estava sendo realizado para aquelas famílias vizinhas que estavam lá ouvindo, sentava lá na cadeira, lá dentro da minha área, para cultuar com a gente. Mas tinha família bem uns 200 metros de distância, mais ou menos, cento e poucos metros, ouvindo a palavra de Deus. Isso é para você dizer que o seu trabalho em Deus não é em vão. Deixa eu dar um testemunho aqui rapidinho, para nós orarmos depois. Um jovem queria ser pregador, mas ele era tímido, tinha vergonha, achava que não sabia pregar. E quando foi um dia, ele teve uma ideia, ele falou assim, olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou treinar a pregar a palavra de Deus, mas longe de todo mundo, até da família ele tinha vergonha. E ele entrou dentro de uma mata, e bem lá no meio ele achou uma árvore caída, subiu em cima daquela árvore, e começou do tronco, né, claro, e começou a pregar a palavra de Deus. Porque Jesus salva, você tem que aceitar Jesus se você quer morar no céu, pregando a verdade. Se você não aceitar Jesus, você não vai entrar no reino de Deus. Jesus é o único Salvador. O Jesus só é aquele que morreu no lugar do cordeiro do sacrifício. Jesus veio para tirar o pecado do mundo. Jesus veio para fazer a obra que estava sendo feita, através do sacrifício dos cordeiros. E agora ele foi o único cordeiro que morreu para não precisar mais desse sacrifício e que todos aqueles que aceitam a sua palavra serão salvos. E foi pregando a palavra de Deus com os olhos fechados. De repente ele terminou a mensagem dele. E ele diz assim: Ei, você que está aí sentado nessa cadeira, quer dizer, pregando como se estivesse dentro da igreja. Você quer aceitar Jesus com os olhos fechados? Aí eu ouvi uma voz que dizendo assim, olha, eu aceito Jesus. Que ele abriu o olho assustado, tinha na frente dele um homem de joelho. Ele ficou tudo assustado. Meu Deus, como que aconteceu? De onde veio esse homem? Era um caçador com uma espingarda do lado e de joelho dobrado, aceitando Jesus, porque ouviu a palavra daquele jovem, tímido pregador. Dá para você entender isso? Às vezes você pensa que você está fazendo uma coisa e ninguém está ouvindo, e você fica ali pensando, ah, eu não vou fazer porque não está resolvendo, não está dando resultado. Tá assim, a palavra de Deus diz que todas as vezes que você saiu para pregar a palavra de Deus, pode ser com canseira, com fadiga, passando provas e tribulações, sendo desprezado, zombado, mas não se preocupe. Quando você voltar, trará consigo as suas obras. Deixa eu dar aqui mais um testemunho rapidinho. Aí nós estaremos orando. Enquanto isso, coloca seu copo com água, peça de roupa, fotografia e coloca também aí as chaves do carro, da casa, da moto. Se você não tem carro, coloca aí a tua vontade de possuir um. Peça para Deus. Se você não tem moto e precisa dela, peça para Deus também. Aquilo que você precisar, você peça para Deus, mas peça com fé. Eu vou dar um testemunho agora de como que o diabo é astuto, como que o diabo é malicioso, como que o diabo é sábio, é esperto. Não, não precisava nem falar isso que ele é, né? Que a Bíblia diz que ele era um anjo de luz, Lúcifer.
E ele foi jogado do céu porque ele queria ser igual a Deus, montando lá em cima um trono para ele. E ele foi dispensado, junto com 1/3 dos anjos que foram na sua conversa, na sua lábia, e foram expulsos dos céus. Então, se tiver 3 bilhões de anjos no céu, se tiver 2 bilhão, era para ter 3 bilhões. 1 bilhão foi lançado aqui na terra com Satanás. E o anjo, quando aconteceu isso, diz assim: ai de vós, moradores da terra, porque o diabo e seus anjos habita no meio de vocês. Então, para quem pensa que o diabo está lá no inferno, mentira, está enganado. O diabo está aqui na terra, passeando, olhando, destruindo, colocando na mente da pessoa para a pessoa não aceitar Jesus, entrando com a procedência, a Bíblia fala isso, para que as pessoas se afastem de Deus, para que a pessoa não acredite que precisa aceitar Jesus para ser salvo. A função dele é essa, tirar a pessoa do reino de Deus. Bom, então vamos lá o testemunho para mostrar como que ele é astuto e sem vergonha. Mentiroso, é o pai da mentira. É um amigo meu, chamado Aparecido de Melo. Eu perdi o contato com ele já faz uns 10 anos, não sei se ainda está vivo. A sua esposa chamava, ou chama, Ivone. E ele era um missionário, ele gostava muito de dirigir culto em fazenda. A gente viajava muito para Santo Antônio da Aracanguá, para Vicentinópolis, para Piacatu, para essas cidades todas vizinhas aqui. E um dia ele viajando, passou e estava indo em direção, não sei se é Piacatu, Gabriel Monteiro, para aqueles lados ali, para frente de Bilac. E ali o pessoal gosta de plantar muitas melancias. E ele estava passando, viu uma roça de melancia, aquelas melancionas grandes. E ele parou lá, e o senhor, tinha um senhor na beira da cerca, assim, ele parou e falou assim: ô moço, o senhor não me dá uma melancia dessa aí? Aí o rapaz, o dono da roça, falou: não, olha, para o senhor levar, eu não dou, porque isso aqui é para mim sobreviver, eu vivo disso, eu tenho que vender a melancia para mim sobreviver. Mas se o senhor quiser chupar melancia, o senhor pode entrar aqui na roça, pode escolher a melancia que o senhor quiser, o senhor pode chupar à vontade. Aqui, para levar, não. O senhor pode chupar aqui. Se ele quiser chupar 10 melancias aqui, o senhor pode chupar. Levar nenhuma e nem um pedaço. E ele, com muita vontade de melancia, desceu com a esposa, foi lá, escolheu a melancia. O dono da roça ainda emprestou a faca para ele. Ele partiu a melancia, chuparam a melancia ali e tal. Depois eles pegaram o carro e foram seguir para a fazenda onde que ele ia dirigir o culto. Quando foi na hora do culto, ainda bem que esse missionário, ele era muito experiente, um cara sábio, tinha um poder que vocês nem imaginem sobre os demônios. Ele chegava na igreja, se tivesse alguém endemoniado lá na porta da igreja, e se manifestasse o demônio lá, ele fazia o demônio se ajoelhar e vir até onde que ele estava, lá no púlpito, de joelho. E ali ele expulsava o demônio daquela pessoa. Ele tinha um poder sobre os demônios, tem, que eu não sei ainda se ele está vivo, imaginável. E ele foi, quando ele chegou lá na hora do culto, um demônio manifestou numa mulher que estava lá. Aí quando ele foi para expulsar o demônio pegou na boca da mulher e falou: ei, aqui não. Não venha aqui querer me expulsar, não, com essa barriga cheia de melancia aí, pensando que você vai me expulsar. Olha como o demônio é sujo. A mulher nem conhecia o missionário, ele estava indo ali para pregar, muito menos sabia que ele tinha parado em alguma lavoura para chupar melancia. Ele não tinha contado para ninguém o que aconteceu, mas o demônio sabia. O demônio viu. O demônio falou para ele: não vem aí não, rapaz, querer me expulsar com essa barriga cheia de melancia. Conclusão: se fosse uma pessoa inexperiente, se fosse uma pessoa que não tivesse a sabedoria da palavra de Deus, o que que ia fazer? Opa! Sai fora, velho. Aí não, nem vou encostar nesse trem aí. Mas como ele era muito experiente, ele sabia muito bem que o diabo é mentiroso, que o diabo não tem poder, que o diabo não vem querer enganar não, porque ele não tem poder nenhum contra uma pessoa ungida de Deus.
Aí ele pegou e foi lá e falou: cala a boca, Satanás. Expulsou o demônio daquela mulher. Você viu como que o demônio usa de astuta para te intimidar, para te botar medo, para que você não tenha coragem de enfrentá-lo? Só que ele é um perdedor. Ele não pode resistir uma determinação de um servo ou de uma serva de Deus que está consagrada e ungida por Deus para fazer a obra do Senhor. Vamos orar, queridos, colocar aí o copo com água, peça de roupa. Deixa eu ver se chegou mais alguém aqui para nós orarmos juntos e Deus nos abençoar. Glória a Deus. Vamos buscar a presença do Senhor. A Bíblia diz que nós temos que buscar o Senhor enquanto podemos achar. Ainda a graça de Deus está sobre a terra. Quando a igreja for arrebatada, o dia do arrebatamento, que está bem próximo, que os salvos em Cristo, que aqueles que aceitaram Jesus como Salvador, for tirado da face da terra, vai ficar aqui os desobedientes. Aqueles que não aceitaram, aqueles que duvidaram da palavra de Deus, o que que vai acontecer? A graça de Deus vai sair junto com a igreja. Aí quem ficar aqui tentar buscar a presença do Senhor, não vai encontrar, né? Como diz a palavra, correrão do ocidente ao oriente, do norte ao sul, buscando a palavra de Deus, ou quem as pregue, não vai encontrar. Se encontrar uma Bíblia, ela também foi tirada, a graça de Deus dela, não vai ler, não vai entender, não vai acontecer nada. Por quê? Porque Deus levou consigo, com a sua igreja, a sua graça. Então, meus amados, esteja atento, busque o Senhor enquanto nós podemos encontrá-lo. Invoque o nome dele enquanto ele está perto. Peça para ele para perdoar as nossas falhas e pecados, para nós estarmos juntos, preparados para o arrebatamento. Soberano e eterno Deus, Pai de poder, de graça e de misericórdia. Mais uma vez, Senhor, nós estamos aqui na tua presença, buscando o teu santo e poderoso nome, invocando o Senhor enquanto o Senhor está perto, clamando pela tua graça e pela tua misericórdia, que o Senhor estenda as tuas mãos potentes, abençoadoras, tuas mãos de bênção e poder sobre nós. Pai, tem pessoas que estão pedindo por um milagre da cura, para um pai, para uma mãe, para um irmão, para um primo, para um cunhado, para um tio, para uma família. Tem pessoas que estão pedindo o milagre da cura para si próprio. Eu não sei aqui agora, Senhor, o que está acontecendo na vida dos teus filhos, da tua igreja, da família Madrugada com Deus. Mas o Senhor sabe. E por isso, eu entrego em tuas mãos a vida dessas pessoas que estão orando comigo. Tu sabes o que essas pessoas precisam e eu profetizo agora sobre a vida de cada uma as tuas copiosas bênçãos dos céus. Que haja milagres, que haja cura, que haja libertação, que haja prosperidade, que haja bênção financeira na vida dos teus filhos que foram escolhidos por ti para ser filho, para reinar contigo e não para ser cauda. Nós somos colocados por cabeça, Senhor. Então nós não aceitamos a derrota. Nós não aceitamos, Senhor, que aconteça as coisas erradas conosco. Se nós estamos debaixo de sua proteção, se o Senhor realmente nos ama, se o Senhor realmente nos escolheu para estar aqui, então o Senhor faz o milagre que a tua palavra promete e garante que nós temos direito. Eu creio, Senhor. Ainda que parece que para o meu tempo está demorando, ainda que parece para os irmãos e para as irmãs que o Senhor está demorando para agir, mas nós não entendemos que o tempo é seu, que a hora é sua, que o momento é seu, e na hora exata, na hora certa, o Senhor vai
nos trazer a resposta que nós tanto buscamos. Me faz lembrar, Senhor, de Daniel quando orava. E a palavra de Deus diz que o anjo imediatamente foi ordenado que trouxesse a resposta para Daniel. Mas ele não chegava para trazer a resposta para Daniel. E a tua palavra diz que ele foi detido. Satanás cercou ele lá em cima e disse: tu não vai passar para levar a bênção para aquele rapaz, não. E começou ali uma batalha. O anjo queria passar, o demônio cercava. Precisou o anjo Gabriel pedir para que o anjo Miguel descesse para lutar com ele, para vencer a Satanás e passar para trazer a bênção para Daniel. E quando chegou lá embaixo com a bênção, ele diz: Daniel, desde o princípio que o Senhor, que você começou a orar, o Senhor ouviu dos céus e me enviou. Mas eu fui detido 21 dias lá em cima. E Satanás não queria deixar eu passar. Aí contou para Daniel o porquê do atraso daquela bênção. Possa ser que as suas bênçãos também estão atrasando por algum motivo, que talvez não seja esse, mas talvez seja no momento de Deus. Deus sabe todas as coisas, Deus conhece o nosso coração, Deus é fiel. Então, Senhor, se nós cremos nesta forma, acreditamos que o Senhor nos ama, somos teus servos. Às vezes, até na nossa limitação, para te adorar, para estar na tua presença. Mas nós cremos, e assim que possível, nós estamos buscando a tua face, invocando o teu nome. Então eu te peço nessa madrugada, Senhor, venha honrar a fé dessas pessoas. Porque eu estou profetizando como um instrumento seu, como um vaso que o Senhor tem que usar. Que as bênçãos vão acontecer na vida dos teus filhos. Eu profetizo, Senhor, no teu nome, a bênção espiritual, a bênção conjugal, familiar, matrimonial, a bênção da família. A bênção da prosperidade, a bênção financeira para cada um dos teus filhos. Porque eu acredito na tua promessa e palavra que nós não podemos mendigar o pão. Somos filhos do rei. Ainda talvez que fôssemos desprezados, abandonados em Lodebar. Mas nós temos a confiança que um momento a carruagem do rei vai parar na cidade e vai nos levar e nós vamos comer na mesa do rei. São promessas, meu Deus, que tem que acontecer nas nossas vidas. Promessas, meu Deus, que foi o Senhor que fez, não foi homem. Então, meu Deus, nós estamos aqui para te louvar e agradecer. Nós estamos aqui, Senhor, porque o Senhor é maravilhoso. Eu creio, Senhor, na tua graça e na tua justiça. Eu creio, meu Deus, na promessa que o Senhor fez. E tu não és homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Tu és um Deus verdadeiro e real. Então, Senhor, eu cobro de ti agora a resposta para a oração dos teus filhos. Com esse direito que o Senhor me concede, o Senhor tem que me ouvir e responder. Eu não fui escolhido por um acaso. Senhor, eu não estou aqui por um acaso, eu estou aqui porque eu acredito. Porque eu tenho certeza que eu sou vaso usado por ti, porque eu sou instrumento nas tuas mãos. E o Senhor tem provado isso? Porque além na live, como também na igreja, como também em outros lugares, o Senhor já tem me usado. E muitas almas se renderam aos
pés do Senhor. O Senhor é testemunha disso, o Senhor sabe disso. E muitas pessoas foram curadas. Então, meu Deus, eu te peço nessa madrugada, continue nos usando, porque nós estamos aqui para isso. Para fazer a tua vontade, para abençoar o povo, Senhor. Que o Senhor estenda as tuas potentes e poderosas mãos. Eu te louvo, Jesus, eu te agradeço, meu Deus. Muito obrigado por eu estar aqui com vida e saúde. Muito obrigado pelo ar que eu respiro. Muito obrigado pela minha família. Senhor, muitíssimo obrigado, Jesus. Que a tua graça infinita, Senhor, seja estendida até aqui. Que o Senhor, meu Deus, manifeste o teu poder. A tua graça, Senhor, porque ela nos basta. Que o Senhor dê-nos a tua paz. Que o Senhor manifeste o teu poder infinito. A tua bênção. Que a unção do teu Espírito Santo esteja em nós como sempre esteve. Que o Senhor manifeste o teu poder, Senhor. Em nome de Jesus. Pai querido, derrama da tua unção, Senhor, da tua misericórdia e da tua paz. Eu te agradeço, Senhor, porque eu sei que o Senhor está me honrando. O Senhor está abençoando a minha família. O Senhor está abençoando o meu lar. O Senhor é Deus, um Deus que nos ouve e que responde. O Senhor é maravilhoso. E eu te agradeço, Senhor, pela tua unção, pela tua graça infinita, pelo teu amor, Senhor. Em nome de Jesus, Pai amado, Pai bendito, Pai de poder, de graça, Pai de misericórdia. Como é bom, Senhor, estar aqui. Que privilégio, que honra estarmos aqui na tua presença, Senhor. Que o Senhor manifeste o teu poder sobre a minha vida, sobre a vida dos teus filhos, sobre cada um que está aqui nessa madrugada, Senhor. Oh, meu Deus, que o Senhor manifeste o teu poder infinito, em nome de Jesus, Senhor. Nos cubra com a tua unção e com a tua graça, Jesus. Manifeste o teu poder infinito. Manifesta a tua misericórdia, Senhor. Meu Deus, tenha misericórdia de nós, Pai querido. Abençoa a nossa vida, Jesus. Estenda as tuas mãos santas. Em nome de Jesus. Que o Senhor possa, meu Deus, abençoar esta madrugada. Que o Senhor abençoe, meu Deus, o nosso lar, em nome de Jesus. Que o teu nome seja exaltado. Oh, meu Deus. Derrama de teu amor, Senhor. Derrama da tua graça infinita, Senhor. Pai amado, unge esse copo com água, essa peça de roupa, essa fotografia. Unja, Senhor, agora, para a glória do teu nome, Senhor. Que o Senhor estenda as tuas mãos, Senhor. Que o Senhor manifesta sobre nós a tua unção. Pai, perdoa nossos pecados, as nossas falhas, as nossas fraquezas. Purifica-nos para nós estarmos puros na tua presença, recebendo a tua resposta. Meu Deus, que o Senhor abençoe a todos que estão aqui, Senhor. Oh, meu Deus, abençoe a Irani Lena. Oh, Irani, que o Senhor te abençoe nessa madrugada. O pastor Jaime, que já oramos por ele. Que Deus abençoe a todos que estão conectados agora. Em nome de Jesus. Acreditem no poder da oração, no poder da fé. Faça uma prova com Deus.
Que o Senhor possa abençoar a vida de cada um. Gideão fez prova com Deus. Se vocês souberem conhecer a palavra de Deus, vocês vão ver que Gideão foi um homem que fez uma prova com Deus para invadir o exército adversário e ser vencedor. Se vocês não se lembram, deixa eu refrescar a ideia de vocês. Gideão, quando foi escolhido, estava malhando um trigo lá no lagar. Para começar no lugar errado, né? Que lagar não é lugar para malhar trigo. Lagar é para amassar uvas, é para extrair o suco. Mas não era época de uva, era a época da colheita do trigo. E ele pensou, se eu for colher o meu trigo lá na roça, no trigo, os medianitas vêm lá, vai rebentar com tudo, vai tacar fogo igual estava tacando e vai destruir o meu trigo. Então eu preciso do trigo para sobreviver, então eu vou cortar o trigo e levar rapidinho lá para o lagar, e lá eu vou bater o trigo. Os medianitas nunca vão imaginar que tem gente batendo trigo lá no lagar, porque lá é lugar de uva e não é época de uva. E ele ouviu a voz de Deus. Aí ele pegou e falou, Senhor, mas eu? Logo eu? Que ele se achava pequeno no meio da nação do povo de Israel. E Deus falou assim, é você mesmo, Gideão. Aí ele falou, então vamos fazer uma prova para confirmar que realmente o Senhor está falando comigo. Pegou um novelo e falou, vou pôr esse novelo lá fora. O Senhor vai mandar do céu orvalho, chuva fina, né? E vai molhar ao redor do novelo todinho. Mas o novelo, quando for de manhã, a terra vai estar molhada, o novelo vai estar seco. Ou seja, não é para cair sereno, não é para cair chuva no novelo. E pôs o novelo. Quando foi no outro dia cedo, ele chegou lá, olha o novelo sequinho, a terra toda molhada ao lado. Ele falou, Senhor, olha, eu ainda preciso de mais uma confirmação, eu quero mais uma prova. Vou pôr o novelo de novo. E agora o Senhor vai fazer o contrário. O Senhor vai molhar o novelo e vai deixar a terra seca em volta. No outro dia ele chegou lá, a terra estava seca e o novelo estava molhado. Para que eu estou dizendo isso aí? É porque você tem direito de fazer uma prova com Deus. Deixa eu dar um testemunho rapidinho sobre prova com Deus. Eu cantava numa dupla Itamar. Eu era o Itamar da dupla. E o irmão Toninho era o Itael. E nós gravamos disco. Itael e Itamar. Então, meus queridos, quando foi um dia de ano novo, um culto da travessia do ano, né? Um culto da passagem de ano, eu dobrei meu joelho para orar lá na igreja que a gente congregava, que fundamos, eu e meu irmão fundamos ela, Igreja Evangélica Testemunhas de Jesus. Então eu dobrei meu joelho para orar e eu fiz ali uma prova com Deus. Eu falei, Senhor, eu quero gravar um disco com o nosso irmão Toninho, e quero nesse instante estar pedindo para o Senhor, para que o Senhor realize esse sonho. Só que tem um porém. Olha só, era dia de ano novo. Eu falei, só que tem um porém. Se passar de julho desse ano, não precisa nem dar o disco, eu não quero também mais não, não preciso também mais não. Olha o que eu disse para Deus. Ou o Senhor dá até julho, então não precisa dar mais não. Que audácia, né? Às vezes as pessoas pensam, meu Deus, que falta de respeito. Não é falta de respeito. Eu estava falando, era para o meu pai. Eu estava pedindo, era para o meu pai. E eu pedi dessa forma. Sabe o que aconteceu? Em junho, o nosso disco já estava gravado. Sabe como? E eu não tinha condições financeiras de pagar, de gravar um disco naquela época, que era um valor de um carro zero hoje. O Toninho, que cantava comigo,
muito menos ainda, ganhavam muito menos do que eu, muito mais assim, menos poder aquisitivo do que eu. Mas Deus nos concedeu essa gravação desse disco. Dá para você entender o agir de Deus nas nossas vidas? Às vezes, você precisa também fazer uma provinha com Deus. Você precisa também chegar nele nas condições de filho. Deixa eu lhe explicar. Você tem que estar santificado, você tem que estar consagrado para fazer isso. Aí você pode cobrar de Deus aquilo que você quer, da forma que você quer que aconteça. E Deus vai te responder. Bom, se você colocou o seu copo com água, você vai tomar a tua água agora, em nome de Jesus, junto comigo. Mas tem que ter fé também. Tomar água por tomar não vai acontecer nada. Vai matar a sua sede ou então vai te encher a barriga d'água. Mas tem que ter fé. Essa água era água. Agora é a unção de Deus na sua vida. É o bálsamo de Deus para te abençoar, para curar o teu corpo de qualquer enfermidade, para abençoar a tua vida, e Deus vai te abençoar. Tome com fé. Graças a Deus. Deixa eu lembrar vocês, amanhã, às 8 horas da manhã, amanhã não, hoje, né? Hoje é segunda-feira. Hoje, às 8 horas da manhã, nós vamos realizar o Café dos Pastores, do Conselho de Pastores na nossa igreja, lá na rua Franklin Leal, 578, Jardim Umarama, Araçatuba, São Paulo. Então, meus amados, na Igreja Evangélica Semeadores de Cristo, você que é aqui de Araçatuba, se estiver disponível, venha fazer parte desse culto de adoração. Nós vamos servir o café, né? Depois nós vamos ouvir a palavra de Deus. Pensa nas mensagens que saem ali. Já pensou pastor pregando para pastores? Não é como pregar na igreja, né? Que você chega lá e vai pregar lá que Jesus morreu na cruz. Não, isso aí todos nós já sabemos. Tem que ser uma mensagem que, inspirada por Deus. Eu confesso para vocês que quando ele fala que é eu que vou pregar, olha, eu fico, Jesus, que eu vou pregar para pastor? Que às vezes sabe até mais do que eu. Mas Deus tem sempre dado os jeitos e a gente leva uma mensagem para o coração daquelas pessoas. Então, se você quiser aprender na palavra de Deus, se você quiser ser abençoado, o convite está lançado. É amanhã na Igreja Evangélica Semeadores de Cristo, na rua Franklin Leal, 578, Jardim Umarama. Às 8 horas da manhã. Que Deus te abençoe, te proteja, te guarde, te livre em nome de Jesus. Mais uma vez, nós começamos o dia na presença do Senhor. Fomos agraciados com certeza e esse dia será de muita paz, muitas realizações, muitas bênçãos e milagres. Aprenda a pedir a Deus, porque a Bíblia diz que quando pedimos e não recebemos é porque pedimos mal, não sabemos pedir. Então você vai pedir com fé. E você vai receber a tua bênção, porque eu estou profetizando ela agora sobre a tua vida, em nome de Jesus. Que esse final de noite seja de descanso, sono tranquilo e suave para você que está aí do outro lado, para sua família. Que Deus te abençoe, te proteja e te guarde, em nome de Jesus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus e a comunhão com o Espírito Santo esteja vivo e reine em nossos corações agora e para todos sempre. Amém. Deus te abençoe, Deus te proteja, Deus te guarde, Deus te livra e Deus lhe dá aquilo que você está precisando. Amém? Espero você na meia-noite e amanhã no café, e hoje no Café dos Pastores. Muito obrigado pela tua presença e pela graça de Deus ser estendida a nós. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Beijo no seu lindo coração. Durma com Deus e que a graça de Deus reine e permaneça sobre a tua vida. Amém.